Olá, amigos da TV, aliás, da TV Seja Barra. Olá, amigos da TV Seja Barra, quase que eu falo TV Nova Luz, que eu também gravo um programa na TV Nova Luz, mas agora nós estamos na TV Seja Barra, que é transmitida pelo YouTube e transmitida também pelo canal Seja Barra, além de ser transmitida no Facebook. Então, nós estamos crescendo, meus irmãos. Acho que somos mais de 20 mil inscritos. E o nosso curso, Devassando o Invisível pelo Intercâmbio Mediúnico, tem nos proporcionado estudos maravilhosos. E graças a Deus temos tido a participação de pessoas do nosso grupo, faz parte do nosso grupo de estudos, que acontece todas as quartas-feiras, de 6h30 da tarde às 7h30, impreterivelmente, porque em seguida vem reunião pública. Então, nós estamos trabalhando com muita alegria, com muita certeza que já já nós vamos vencer essa pandemia, nós, o mundo todo, e o mundo será bem melhor depois dessa parada compulsória, não é assim? E hoje eu tenho um presente para vocês, a nossa irmã Tereza Cristina. Eu pedi permissão a ela para divulgar um dos seus poemas que fala da vida em abundância, porque nós temos a certeza da vida em abundância, como Jesus falou, vim para que todos tenham vida e vida em abundância. Então, nós todos acreditamos que a vida é Deus pensando, como diz Pietro Baldi, e ela é abundante, está não só no microcosmos, como também no macrocosmos, é muita abundância. Então, o poema da Teresa Cristina, que eu vou ler para vocês, chama Amor pela Vida. Sonhei que estava viva e ousava respirar as mais sublimes alegrias. Sou filha do sol. Sou filha da lua, sou filha das estrelas, sou filha do vento, sou assim, filhas de Deus. O sopro do amor se fez em minha alma, espírito eu sou, corpo eu estou. Vida que te desejo, vida, quero viver toda essa luz em vida. Quero me tornar o amor. Muito bonito esse final. Quero viver toda essa luz em vida. Quero me tornar o amor. Todos nós queremos TT, como a gente chama na intimidade. Todos nós queremos nos tornar o amor, porque foi para isso que nós fomos feitos, para construir o amor. Ao longo das nossas múltiplas experiências na carne, a construção do amor é o projeto grandioso de Jesus. Então vamos dar seguimento ao nosso curso, recebam esse poema de presente que ele fez muito bem à minha alma e fará muito bem a vocês todos também, porque foi feito com muita energia amorosa da nossa irmã. Então vamos dar continuidade. Hoje há informações sobre a aula, hoje 26/8 de 2020. Já estamos no final do mês, meus irmãos. Vamos entrar setembro, quando a primavera chegar, tudo vai mudar, né? Revisão e dúvidas sobre os temas das aulas do dia 1/7 a dia 19/8. Devassando as fontes usadas, né? É Devassando o Invisível, Recordação da Mediunidade, da nossa querida médium Ivone Pereira do Amaral. No Invisível, nosso querido Leon Denis. Revista Espírita de Allan Kardec, né? São 11 volumes, a Revista Espírita de Allan Kardec, correspondendo aos 11 anos que ele publicou a partir de 1858. Além disso, temos também o Evangelho segundo o Espiritismo, claro, que é a base de tudo, né? E os Enigmas da Psicometria de Ernesto Bozano.
Eu incluí uma bibliografia a mais, que eu tenho lido bastante André Luiz novamente, relido, né? Que os livros de André Luiz não são para ler, são para a gente estudar. E o livro dele, Os Mensageiros, fala muito desse contrato que fizemos antes de reencarnar. Então, eu incluí aí essa bibliografia da série André Luiz, dos volumes de André Luiz. E está no livro Os Mensageiros, de André Luiz Chico Xavier. O contrato de trabalho. Isso que eu queria lembrar a vocês. A mediunidade é um contrato de trabalho assumido antes de nós reencarnarmos. E olha como é bonito o que os espíritos dizem, um dos instrutores disse a André Luiz. Quanto de vós fostes abonados aqui por generosos benfeitores que buscaram auxiliar-vos, condoídos do vosso pretérito cruel, quanto de vós fostes abonados aqui? Tivemos um passado de escolhas muito equivocadas, então, ao retornarmos à verdadeira vida, à nossa pátria espiritual, a gente teve ajuda do mundo espiritual para nos oferecer um contrato de trabalho na mediunidade, que a gente sabe que é uma tarefa árdua nesses momentos de transformação que o mundo está passando, e a gente fez aquele contrato de trabalho, né, para atenuar, diminuir os nossos débitos com a nossa própria consciência. Então ele diz: a causa geral dos desastres mediúnicos é a ausência da noção de responsabilidade e da recordação do dever a cumprir. Então vocês vejam que a maioria dos médiuns fracassam. Por isso eu peço muita ajuda às minhas amigas, aos meus grupos que eu já participei de reunião mediúnica, que orem sempre por nós médiuns, por todos nós médiuns, porque como a gente tem uma capacidade, uma sensibilidade maior para abarcar a realidade espiritual, não só nossa, mas também dos nossos irmãos, o assédio se torna maior também. Porque já falimos uma vez ou muitas vezes e podemos tornar a falir, né? Assim, meus irmãos. Quantas páginas a gente vê, quantas mensagens, quantas gravações tem de médiuns equivocados fazendo previsões, assustando ainda mais a humanidade terrena, mais do que ela já está assustada? Quantos médiuns equivocados são utilizados por essas entidades, das sombras que querem obstaculizar o trabalho de Jesus entre todos nós, para que ele resgate, né, cada uma da ovelha desgarrada do seu rebanho. Então é isso, esse livro Os Mensageiros, que está aí o desenhozinho dele. Esse aí é do meu livro, é um dos mais antigos, mas tem várias outras capas mais modernas do livro Os Mensageiros, que foi o segundo, que na série Leon Denis é o segundo. Primeiro é o Nosso Lar, depois vem Os Mensageiros. Revisão das aulas do dia 1 do 7 a 19 do 8, onde nós vimos o beletrista, que era aquele escritor, né? E que Ivone só psicografou um romance com ele depois de 27 anos de contato com ele. Nós vamos ver mais para frente. A força psíquica, os fluidos e o magnetismo, a importância do guia espiritual, os obsessores, transe e incorporações, a psicometria, a visão e audião. E a audição psíquica no estado de vigília e as comunicações do Espírito Verdade, que nós vimos na última aula da semana passada, nós falamos sobre as comunicações do Espírito Verdade.
Então vamos para frente. A renovação moral do médium. Isso é muito importante, porque a gente pensou de cada aula, né? Eu e a Preci pensamos o que nós achávamos mais importante de enfatizar. Todas as aulas têm assuntos importantíssimos, mas a gente pensou o que é mais importante enfatizar. Então, é a renovação moral do médium. O médium não pode ser acomodado. Os instrutores espirituais, assim como os colaboradores de Allan Kardec, são incansáveis em advertir aos médiuns a necessidade da elevação espiritual no exercício da faculdade, a renovação criteriosa do caráter e uma reeducação à base do Evangelho. É muito interessante isso, que eu me lembro no início da minha mediunidade, que eu li um texto, até lá no Livro dos Médiuns, dizendo que Deus ou os espíritos iluminados não usariam da boca de um mentiroso para falar das suas revelações, dos valores reais da existência. E eu me surpreendi, dizendo, meu Deus, mas de vez em quando eu pego uma mentirinha. E o pessoal diz assim, é aquela mentirinha perdoável, né? Mas não, não é perdoável. O nosso caráter tem que ser como um livro muito fácil das outras pessoas ler. Um livro onde sim, sim e não, não são muito bem definidos. Como é exigido do médium essa ascensão espiritual? E para isso a gente tem que exercer uma vigilância muito grande, porque às vezes a gente se pega falando alguma bobagem, né? Se divertindo até com a dor alheia, ah, ele mereceu isso mesmo. Porque, meus irmãos, é muita indignação que a gente tem vivido, mas nós não podemos alimentar esse tipo de intolerância, não podemos alimentar esse tipo de tristeza na nossa alma, porque nós, como diz Albério, já falamos desse instrutor Albério lá do livro do Mecanismo da Mediunidade. Nos domínios da mediunidade da coleção André Luiz, em que no primeiro capítulo tem Estudando a Mediunidade, que tem esse instrutor chamado Albério, onde ele diz que a nossa mente é como um espelho que pode espelhar a grandeza do nosso Pai Celestial, pode espelhar as belezas e as harmonias da dimensão espiritual. Mas se esse espelho está enlameado, você pega um espelho, faça uma experiência, coloca num barro, né? Num local barrento, aí o espelho fica todo sujo, ele não vai refletir mais nada, porque ele está obstaculizado por sujeiras, né? Que impede que o espelho reflita. Então, essa analogia que Albério faz é muito importante para a gente refletir sobre essa renovação moral do médium. Por isso é muito importante a educação mediúnica através do estudo. À medida que a gente vai estudando, vai incorporando esses valores, né, do Cristo Consolador, é bom a gente lembrar que se uma página recebida não consola, ao contrário, nos coloca para baixo ou faz com que a gente aumente a nossa culpa, que já é grande, aumente o nosso medo, que também já é grande, essa página não pode ter assinatura dos espíritos superiores. Embora o médium receba com nome de espíritos superiores, não é uma página recomendável. Então, olha a nossa vigilância, meus irmãos.
Olha a responsabilidade que nós assumimos. Agora você pode dizer assim: ah, então eu não vale a pena ser médio, não. É só sacrifício, só vigilância, só dor. Aí está, meus irmãos, presta atenção. A mediunidade é ensejo de reparação de vidas vividas anteriormente a esta vida. Vamos falar existência, que é melhor, que a vida é uma só, né? De existências vividas antes dessa vida. Então, é importante que a gente reflita nessa oportunidade redentora. É ensejo de aprimoramento. E é também ensejo de solução dos débitos que temos com a nossa própria consciência. Então vamos seguindo. As renúncias de Ivone Pereira por amor à mediunidade. Ivone Pereira foi uma médium tão extraordinária que ela teve uns dois ataques de catalepsia, né, onde ela ficava semi-morta. E ela não se aceitava naquela família. Depois até apareceu o Charles, que foi um pai dela de vidas anteriores e que virou grande amigo na presente existência dela. E ela viveu até 84 anos, meus irmãos. Aliás, 83. Ela morreu no mês onde ela iria completar 84 anos. E é uma médium que tinha psicografia, psicofonia. O receituário mediúnico, a psicometria, era uma médium de muitas oportunidades de trabalho. E certamente precisou de fazer esse acordo na dimensão espiritual, porque sabia de tudo que ela teria que passar. Então ela diz aí: os estudos doutrinários, os trabalhos espirituais, as leituras e até os passeios e diversões foram dirigidas sob o máximo rigor. Até mesmo as companhias e os centros espíritas a frequentar desviaram do seu caminho o matrimônio e a chance de estudar música, apesar da vocação. Não é que desviaram do caminho, fica parecendo uma maldade que fizeram com ela, né? Mas é porque ela já sabia que teria que abrir mão de uma porção de coisas para estar sempre à disposição daquela falange espiritual que traria todas essas belezas, essas revelações da dimensão espiritual. Então, nós somos muito gratos a Ivone Pereira pelo bem que ela nos faz quando nós lemos a caminhada dela nesse trabalho da mediunidade. É claro que não tem só tristeza, tem muitas alegrias. E quando ela fala desviar, eu entendo muito bem isso. Teve uma certa feita que eu ia assumir um trabalho na cidade vizinha minha, que eu moro em Volta Redonda, eu ia assumir um trabalho em Barra Mansa. E no caminho eu senti o meu próprio pai, né, falando: minha filha, não vá, esse trabalho não vai ser bom. Mas eu falei assim: meu Deus, eu acho que eu estou equivocada, esse trabalho vai ser tão bom para mim. É claro, eu acho que algum espírito está usando as vibrações do meu pai, ou a figura do meu pai, que eu tinha a sensação que eu estava vendo meu pai do meu lado. E, no entanto, depois eu entendi que realmente aquele não era um trabalho que eu deveria assumir. Graças a Deus não deu certo. Aí eu poderia dizer assim para mim: nossa, que horror! Então os espíritos atrapalharam aí a minha oportunidade, né, de crescer, de fazer um trabalho diferente. Mas não era mesmo. Aquele trabalho ia me desviar, e muito, do projeto de vida que eu trouxe e que, graças a Deus, os espíritos impediram que eu continuasse. As vibrações do beletrista. Nós achamos muito interessante destacar isso aí, que esse beletrista era um romancista, né?
E ele procurou a Ivone Pereira, segundo nós vimos nos estudos passados, para que ela publicasse a história dele. E nos Centros Espíritas de Lavra, no Centro Espírita de Lavras, apresentou a Ivone um espírito cujo corpo espiritual se assemelhava mais a um homem terreno do que a um habitante do invisível. Dizia ter vivido no Rio e São Paulo e ter desencarnado em 1911. Não quis se identificar, informou ter sido escritor ou beletrista e tinha assuntos preciosos para os romances. Então, assim, nós destacamos duas coisas aí, porque a Ivone, desculpe, pela orientação dos mentores, ela não poderia trabalhar com um espírito que não se identificasse, não dissesse quem é ele, por que que ele estava procurando-a. Mas um detalhe interessante que fez ela ficar com o pé atrás foi a apresentação fluídica dele. Ele parecia um espírito ainda muito pesado, muito voltado para a materialidade, conforme os relatos que ele ia contando a ela. E esse espírito é muito interessante, que ele trabalhou com ela durante 27 anos, porque ele era médico, ele foi médico na Terra, ele era médico, e trabalhou com ela no receituário mediúnico, sabe-se lá com qual pseudônimo, mas e ela não o identificou. Ele trabalhou sob a orientação de Bezerra de Menezes. E lá atrás também, ela nos conta que Bezerra esclareceu para ela que aquilo era um teste para saber se ela estava em condições de escolher aquele espírito que ela iria ficar à disposição para trabalharem no romance, que mais tarde ela fez com ele também, depois que serviu de teste. Mas esse teste, só 27 anos depois, ela foi saber. Como nós vemos na próxima transparência. O magnetismo e passe. Ué, será que eu pulei errado? Não, as vibrações do beletrista. O magnetismo e o passe. O que é o passe? É uma transmissão de energia, onde a oração é fundamental. Quando você diz que está dando um passe numa pessoa, você está transmitindo energia sua, se você for médium, somada à presença espiritual que você solicitou. Os fluidos que os espíritos desencarnados trazem da dimensão espiritual para te ajudar naquela transmissão de energia. O magnetismo é a utilização dos fluidos exteriorizados pela força psíquica daqueles que a possuem em abundância. A vontade de aliviar e curar dá ao fluido magnético propriedades curativas. Então, o fluido magnético é diferente do fluido do indivíduo, simplesmente. Quando ele tem aquela vontade de curar, ele atrai um fluido diferenciado através da sua força psíquica para exteriorizar para aquela pessoa que ela quer beneficiar. O remédio para os nossos males está em nós. Os passes podem ser rápidos ou lentos, longitudinais ou transversais. Se não souber realizar as técnicas, pode-se simplesmente estender as mãos sobre a cabeça do indivíduo e não precisa tocar na pessoa. Então, existem cursos de passe. Benefledo de Toledo é um escritor que falou muito sobre o passe, sobre esses tipos de passe, longitudinal, né, assim, transversal, fazendo assim. Então, tem várias técnicas. Dependendo do estado da pessoa, de quem está solicitando passe, é que o médium, na hora, intuitivamente,
ele pode usar uma técnica ou outra. Mas digamos que ele ainda não tenha feito o curso de passe, nem por isso invalida o seu passe. É só impor as mãos, né, em direção à cabeça do indivíduo e descer vagarosamente sobre todo o seu corpo, voltando lá em cima, ou então só permanecendo com a mão, para que a transmissão energética aconteça. Agora, se você quer dar passe, se especializar no passe, eu recomendo que faça um curso na Casa Espírita para saber os tipos de passe que você tem à sua disposição, inclusive o sopro. Quando meus filhos eram pequenos, normalmente mãe já usa o sopro, né? Machucou, traz a mãe, vai, sopra ali. Mas eu utilizava muito passe de sopro e dá um alívio muito grande na área inflamada. Qualquer inflamação, sopro frio ajuda e muito. Então vamos lá. O autopasse. É possível fazer o autopasse pela automagnetização, tratar-se a si mesmo, liberando com o auxílio de passes ou fricções os órgãos enfraquecidos, impregnando-os com correntes de força que escapam das mãos. A fé ardente, a vontade, a prece, a evocação das potências superiores sustentam o operador. Aí botei o livrinho aí, Passos e Curas Espirituais, do Manfredo Toledo. Para quem é autodidata, pode ler e pode, durante essa pandemia, fazer um tratamento com seus próprios familiares. Então, assim, o passe, quando você quer beneficiar você mesmo, você pode fazer uma flexão assim na sua mão, ó, faz uma flexão assim bem energética, né? Depois você faz assim, você sente a energia. Aí você põe na sua garganta, se tiver inflamado com as suas mãos, sempre lembrando de fazer uma prece, pedir ajuda espiritual para que os espíritos possam enriquecer o seu magnetismo pessoal. Aí você vai trabalhar a sua rouquidão, trabalhar a sua dor de cabeça, trabalhar a sua dor no corpo através da sua energia manual, né? Do seu abraço em você mesmo. Tudo isso é o passe magnético que você pode realizar, fazer o autopasse. O magnetismo é tão antigo quanto o mundo. Acabou por penetrar no domínio científico sob o nome de hipnotismo. No hipnotismo, é através da sugestão que se age sobre o sensitivo, primeiro para mergulhá-lo no sono, em seguida para provocar o fenômeno. A sugestão é apenas subordinar-se a uma vontade. O sensitivo abandona ao experimentador, abandona-se, né, ao experimentador e executa as suas ordens. Então, esse pêndulo que está ali, que muita gente usa o pêndulo assim para hipnotizar, né? Fica assim, a pessoa fica com o olho para lá e para cá, e ao mexer os olhos você entra num transe, num sono, né? É aquele Carlos Castaneda, ele falava assim, quando você estiver com muito sono, gira seus olhos, assim, vai para lá, vira para cá, sobe e desce, porque aí você espanta o sono. Porque quando fica uma coisa assim, você está dirigindo, está aquela coisa, o que está acontecendo é sempre igual, né? Quando vai tendo repetições iguais, a tendência é você entrar num transe. É muito comum um médium, quando está dirigindo, que ele está executando aquilo ali de forma automática, a sua alma pode se desligar um pouco e ele entrar num transe. Não tem nenhum perigo, né? Ele não vai correr risco ali de se distrair, porque ele está no automático, o seu corpo está obedecendo no automático. Então, o transe é esse estado alterado da consciência,
que pode ser através da sugestão, porque a hipnose usa muita sugestão, além do pêndulo, pode usar a respiração, às vezes na meditação a gente usa a respiração ritmada, né? Pede que a pessoa preste atenção na sua respiração ritmada para entrar naquela sonolência, naquele estado de vigília que você não está nem dormindo nem acordado, você está em transe. Isso é uma palavra, você está em transe. Agora, quando você entra num transe profundo, você precisa do elemento magnético, é através do magnetismo. Muitos hipnólogos são também magnetizadores, por isso eles conseguem aquele sono profundo através da sugestão, né? Sua voz passa a comandar, é uma vontade do hipnotizador, mas a submissão a pessoa tem que aceitar, tem que haver uma aceitação para que essa corrente se exerça. E por que que nós estudamos a questão da hipnose e do magnetismo? É porque muitos dos obsessores usam, eles sabem essas técnicas e eles utilizam quando a gente está no estado de vigília, quase dormindo, eles utilizam técnicas para inserir na nossa mente o pânico, o medo, trazendo imagens horrorosas para nos assustar. Então, a gente sabendo disso, a gente aprende a se defender, né? Assim, a gente acorda e diz assim, eita, que pesadelo é esse? Sai para lá, né? Não quero essa ideia, não. Isso aí não tem nada a ver com a realidade. A gente tem que estar vigilante para não entrar em pânico. Dizer, ai, meu Deus, eu sonhei que eu estava entubada no hospital, que coisa horrorosa. Que é um sonho até recorrente para essa época que nós estamos vivendo, né, de medo mesmo. Então a gente tem que aprender a se defender desses sonhos horríveis assim. O magnetismo é diferente do hipnotismo. O sono magnético tem várias gradações. A sugestão é aplicável aos estados hipnóticos. Ao se acrescentar aos procedimentos hipnóticos, os procedimentos dos magnetizadores, fenômenos superiores aparecem, tais como o sonambulismo, a catalepsia e até o desdobramento completo. Então, é aquilo que nós falamos antes. O hipnotismo usa de sugestão, né? Vai sugestionando através de estímulos externos, que é um pêndulo, ou então através de uma respiração, você vai levando o indivíduo a um sono hipnótico. Mas quando você quer aprofundar o transe, esse estado alterado de consciência, é preciso usar o magnetismo, que é essa força psíquica que cada um de nós tem e que é enriquecida por fluidos especiais portadores de ectoplasma. O ectoplasma é o plasma da vida. Então, esses fluidos são portadores desse ectoplasma que são mais poderosos e podem levar aquele transe profundo, aquele desdobramento em que você faz uma viagem astral, encontra com seus amigos na espiritualidade, vai conhecer outros campos de arte, ou vai conhecer outros grupos de estudo. Certa feita eu fui no instituto que eles chamaram Instituto Leon Denis, quando eu fui fundar o Instituto Espírito Leon Denis em Juiz de Fora, eu fui levada a um instituto onde a gente participou de um grupo de estudos do Livro dos Espíritos. E eu voltei muito consciente. Eu aterrisei lá naquele espaço, naquele instituto, que nós fomos num veículo, eu e a minha filha, ela tem recordação também dessa viagem, e nós participamos desse grupo de estudos na pátria espiritual. E um detalhe importante foi que a gente passava assim num caminho florido e as flores parecendo gerbas, né, gérberas, parecendo essas gerberas, essas margaridas coloridas,
As flores, elas se comunicavam com a gente, é como se elas estivessem nos recepcionando. Olha que coisa bonita, meus irmãos, isso a mediunidade nos permite, né? Olha que coisa linda, não é só dor e sofrimento e renúncia, não. Tem muita coisa boa. E o sonambulismo, muitos espíritos utilizam para perguntar coisas ao indivíduo naquele estado de transe, em que muitas vezes ele responde e faz coisas a mando do hipnotizador magnetizador. É muito interessante esse processo. O guia espiritual é diferente do espírito protetor. Nós colocamos isso que é importante dizer que o guia espiritual é desde o nascimento até a morte e frequentemente acompanha-nos depois da morte na vida espiritual e até em várias existências corporais, pois essas existências são apenas fases bem curtas em relação à vida do espírito. E o espírito protetor é atraído por simpatia e você pode ter muitos espíritos protetores. Por exemplo, se você faz bem uma pessoa, teve uma certa ocasião que nós estávamos viajando, eu e minha amiga, e uma criança lá no restaurante que a gente parou para comer alguma coisa e tal, uma criança engasgou. E a mãe desesperada, gritando, não sabia o que fazer. Essa minha amiga tinha essa técnica de desengasgar a criança, que eu nem sabia que tinha que botar de cabeça para baixo e fazer uma técnica lá. Eu sei que ela desengasgou o menino, né? Ela largou tudo que estava fazendo, correu lá e desengasgou o menino. Com isso, imagina, se você é mãe, se você não fica grata pelo resto da vida por essa pessoa. Então, essa criança tinha guia espiritual. O guia espiritual dessa criança também ficou grato. Toda a família espiritual daquela criança fica agradecido. Por isso que Jesus diz que nós recebemos 100 por um. Você faz um bem aqui, você vai receber um bem lá na frente, porque você adquiriu espíritos protetores. Tem vários casos que Bezerra de Menezes conta, inclusive de uma criança, de um rapazinho que estava bebendo muito e tudo, e a sua avó desencarnada sabia que ele estava dirigindo e que ele estava bebendo demais com os amigos, ela foi lá do lado dele e começou a pedir, e a pedir que ele parasse de beber, mas ele já estava envolvido por aqueles espíritos das sombras, ele não parava de beber, ela correu atrás do Dr. Bezerra, pediu ao Dr. Bezerra que pudesse ajudá-lo, assim como outros espíritos que era simpático àquela avozinha tentaram ajudar, só que não houve jeito, o menino não ouviu o pedido de ajuda, o pedido para parar de beber, e ele teve um atropelamento com ele no volante, ele foi parar dentro de um rio, dentro de uma lagoa, não me lembro o detalhe. E foram esses amigos espirituais que foram ajudar essa vozinha a retirar aquele espírito que deveria ficar por muito tempo naquela condição, pelo menos até passar os efeitos daquele álcool, né? E eu tô relatando isso para mostrar que todo bem que a gente faz alcança correspondência não só na dimensão física, mas na dimensão espiritual. Nós ficamos eternamente gratos àqueles que protegem os nossos filhos, os nossos irmãos, que fazem um bem para a nossa vida. Ficamos eternamente gratos. E essa gratidão faz com que no futuro a gente tenha oportunidade de ajudar aqueles que nos ajudaram, porque a vida, como diz Einstein, é um bate e volta, né? É ação e reação. Einstein fala que é como lançar uma bola na parede, a bola bate lá e volta na sua direção com a mesma intensidade que você jogou. Ai, é lindo isso demais, né, meus irmãos?
Então é isso. Então nós temos vários espíritos protetores, porque graças a Deus nós todos já fizemos bem a muita gente, né? Em nome de Jesus ou em nome de interesse, não importa, como diz Emmanuel. Se você faz o bem até por interesse, você granjeia amigos. Por isso Jesus disse assim: faça amigos na sua iniquidade, porque esses amigos um dia poderão socorrê-lo e ajudá-lo também. Nós estamos todos interligados, quer queiramos ou não. O contato com o guia espiritual. Procure um ambiente calmo e respire tranquilamente. Eleve os seus pensamentos a Deus e chame o seu mentor, o guia espiritual, né? Nem sempre o mentor é o guia espiritual, mas todo guia espiritual é um mentor. Diga-lhe mentalmente que você quer conhecê-lo melhor e deseja que a ligação entre vocês seja mais clara e próxima. Faça uma pergunta e silencie sua mente para captar a resposta. O sucesso da ajuda que os mentores nos oferecem está diretamente relacionada ao tipo de vida e esforço pessoal que realizamos. É muito importante essa advertência, porque nós podemos estreitar as nossas relações de gratidão e amizade com o nosso guia espiritual. Tem um livro que nem é do Espiritismo, porque o livro dos médiuns nos ensina tudo a respeito desse contato com a dimensão espiritual. Até um livro do Dr. James von Prague, conversando com os espíritos, um estudioso sobre esses fenômenos que eles chamam de psiteta, né? Um fenômeno que nos permite conversar com a dimensão espiritual, onde ele ensina a técnica de conversar com o seu guia espiritual. Porque o seu guia espiritual, ele não está agarrado em você. E nem ele está à sua disposição o tempo todo. Quando você corre algum risco, ele imediatamente é acionado pelas ligações fluídicas que você tem com o seu guia. Mas ele tem trabalho na dimensão espiritual. Mas ele está sempre atento aos seus riscos, né? Se você está desviando do caminho que você assumiu, etc, etc. Mas se você quiser estreitar, conversar com seu guia espiritual, é isso que Ivone, Denis e tantos outros espíritas, espiritualistas recomendam. Um lugar silencioso, onde você possa entrar num transe, onde você possa pedir ao seu guia ou fazer uma pergunta qualquer ao seu guia: posso chamá-lo por esse nome? O que é que você acha do nome que eu escolhi para te chamar, né? Vamos marcar uma vez por semana, a tal hora, para eu escrever qualquer coisa que você queira me dizer. Então tem que haver um contrato de comunicação com seu guia espiritual. Eles têm muito o que fazer na dimensão espiritual, mas se você marcar uma hora, convidá-lo para encontrar-se com ele, criar um recanto pessoal de vocês, tudo isso na dimensão extrafísica, não é? Você vai conseguir conversar com seu guia espiritual. O nome do nosso espírito protetor. Nós já falamos que espírito protetor nós temos muitos, né? Ou um só, ou se queremos chamar o nosso guia de espírito protetor, ele também é um espírito protetor. Como quereis saber nomes que para vós não existem? Acreditai, então, que dentro dos espíritos só há aqueles que você conhece, né? Eu tenho dificuldade de falar nesse voz, né? Os espíritos adoram falar na segunda pessoa do plural. Só há na. É a segunda pessoa do plural? Acho que é, né? Só há os que conheceis
Dá-lhe o nome que quiserdes, o de um espírito superior, pelo qual tendes simpatia ou veneração. Então, por exemplo, se você está chamando o seu guia espiritual de Siddhartha, não quer dizer que seja o Buda ou Siddhartha Gautama, mas é o espírito que você aprecie. Se você está recebendo uma página, você assina, sei lá, Martinho Lutero. Não quer dizer que seja o Martinho Lutero, quer dizer que você intimamente tem uma ligação com a família espiritual de Lutero, não quer dizer que é ele que esteja ali. Até pode ser que ele simpatize, né, com esse espírito que está lhe assessorando e não se importe que use esse nome. Então é assim, se assinou Vitor Hugo, não quer dizer que seja o Vitor Hugo, o grande Vitor Hugo, o escritor Vitor Hugo, do Livros Miseráveis, não. Não quer dizer. Você pode utilizar sim esse nome, desde que você não faça confusão achando que está recebendo páginas desse espírito. Não que seja impossível, não é impossível, mas que nós sabemos pelo conteúdo, meus irmãos, que às vezes nós não temos o conteúdo necessário para refletir esses grandes mestres da espiritualidade, né? Assim, então vamos trabalhar a humildade também, calçar a sandália da humildade quando nós recebermos as páginas e não ficar ofendido em examinar o conteúdo, porque o mais importante é o conteúdo, não é o nome, tá bom? A psicometria. A psicometria é a faculdade que o médium possui que lhe permite descrever os acontecimentos a respeito de uma criatura, até mesmo particularidade de sua vida, desde que em contato direto com o objeto ou coisa pertencente à referida pessoa. É também possível a psicometria ambiente. Nossa, tem tantos relatos dessa psicometria. Psicometria, você segura um objeto e quem tem esse tipo de mediunidade é capaz de perceber o nível energético da pessoa que manipulava aquele objeto, até saber como está a saúde daquela pessoa a partir do contato com aquele objeto. E a psicometria também pode medir, né? Metria psicológica, psicometria, pode medir as vibrações do ambiente em que você está. Então, quando você vai num ambiente muito fechado, tipo inferninho, que está todo mundo fumando, bebendo, você fica um pouco sufocada, você está sentindo a energia fluídica daquele ambiente, quais os espíritos desencarnados que estão ali, né? Não quer dizer que você não possa ir. O espiritismo não te proíbe de fazer nada, de ir lugar nenhum. Só que você, como médium, você tem que sentir na sua organização física o que está lhe fazendo mal. Não é ficar, tipo, achando que você é superior. Ai, meu Deus, como eu estou me sentindo mal aqui, é isso aqui. Isso daí é infantilidade do médium fazer assim. Se você não está se sentindo bem no lugar, porque você está percebendo a energia psíquica daquele lugar através da sua psicometria, você simplesmente pede licença, abraça todo mundo, dá uma desculpa e sai. Porque é muito antipático essa ideia de que, ai, a mediunidade não me permite isso, não me permite aquilo. Permite tudo, meus irmãos. Mas a gente tem que ter bom senso, como disse Allan Kardec, né? Está sentindo na organização que aquela ambiência não está te fazendo bem, simplesmente com carinho, pede desculpa, olha, eu preciso fazer alguma coisa, eu estou com um pouquinho de dor de cabeça, que aliás é uma verdade, que dá sempre uma dorzinha de cabeça, né? E a gente vai se afastando daquela ambiência que não nos faz bem. Agora, se a gente esqueceu esse contrato, falar, ah, tá fazendo bem, deixa eu beber também, deixa eu entrar na sintonia, deixa eu ficar aqui vibrando nela, logo, logo o seu organismo vai se adaptar também à nova sintonia. Só que você vai perder aquela sintonia
que vai resolver os seus assuntos de vidas passadas, vai te ajudar a resolver assuntos passados que às vezes está dentro da sua família e precisa que você tenha total equilíbrio, tá bom? Vamos seguir. As causas da obsessão. As causas da obsessão, só temos 10 minutos que não podemos passar da hora. As causas da obsessão variam de acordo com o caráter do espírito. É às vezes uma vingança da sua vida presente ou de outra existência. Muitas vezes não há mais do que desejo de fazer o mal. Nem toda obsessão, nem todo assédio que você está sentindo da dimensão espiritual é vingança. Nem tudo, nem todo assédio é isso. Às vezes é só o desejo mesmo de fazer mal a você por uma antipatia ou do passado ou dessa mesma existência. Você tratou mal uma pessoa ali, o guia espiritual dela ou os acompanhantes dela não foram simpáticos à sua maneira de ser, eles podem querer ir atrás de você para você passar alguns dissabores, sim. Os espíritos desencarnados, na questão 459 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta aos espíritos: influencia os espíritos nos nossos pensamentos e atos? O que que os espíritos respondem? Influenciam tanto que, de modo geral, são eles que vos dirigem. Olha que resposta séria para a gente pensar. Então, essa obsessão, esses espíritos que venham atrás da gente, tentando incutir ideias distantes daquilo que a gente imagina para essa existência e tal, nem sempre são inimigos do passado. São espíritos que, com a nossa arrogância, porque como é ruim uma pessoa arrogância, né? Com a nossa arrogância, com a nossa intolerância, com a nossa mania de achar que é superior ao outro e trata mal ao outro, a gente atrai, meus irmãos, essas figuras, às vezes tenebrosas, para nos ensinar a buscar um caminho melhor. Obsessor encarnado, será que você é obsessor de alguém? Diz a Gravurinha. Porque, viciando a mente com pensamentos inferiores de qualquer natureza, uma pessoa estará sujeita ao desequilíbrio total e possivelmente provocando assédio obsessor dos afins desencarnados. Então, assim, às vezes o encarnado, olha que coisa interessante, pode obsidiar o desencarnado. Quando você não aceita que ele precisou desencarnar, quando você não aceita que vocês se separaram, né? Quantas pessoas ficam dizendo: fulano está comigo, fulano está atrás de mim, eu acho que ele está aqui do meu lado. Porque existe mesmo essa possibilidade do espírito desencarnado ficar um tempo ao redor daqueles que ama na Terra, ou seus amigos preferidos na Terra. Eles ficam ali ao redor falando que não desejam ir, que não gostariam de ir, aquela coisa toda, que estão tristes. E a pessoa encarnada sente esse assédio. Mas às vezes o assédio é o contrário, é do encarnado para o desencarnado. E tem também a obsessão de encarnado para encarnado. Quando você tem muita inveja do seu irmão, ou tem muita inveja de um amigo, que você fica perseguindo ele com a sua inveja, com o seu ciúme, né? São verdadeiros obsessores encarnados. Tem mães que obsediam os filhos, os próprios filhos encarnados, que ficam atrás dele, não deixa ele tomar decisão, não deixa ele fazer nada. São verdadeiros obsessores encarnados. Então, esse estudo é muito profundo, que mais tarde a gente pode falar um pouco mais sobre isso.
finalidades da mesa mediúnica. Primeiro, realizar o intercâmbio mediúnico e promover o crescimento dos encarnados e desencarnados. Segundo, conseguir o tratamento dos obsidiados ou subjugados. Terceiro, proteger o ambiente fluídico da instituição e os seus diversos trabalhos. Quarto, acolher e socorrer os sofredores. Em síntese, a mesa mediúnica, primeiramente, protege a casa onde ela foi organizada e protege os trabalhadores daquela casa. Depois, ela protege cada participante. Ela desobsidia cada participante da reunião. Então, a reunião mediúnica cura, é uma mesa de cura. Cura os seus frequentadores, cura os seus participantes, cura a ambiência fluídica da casa onde nós vamos frequentar. Quanta gratidão temos que ter para os nossos irmãos que estão na mesa mediúnica trabalhando por tudo isso, não é, meus irmãos? É uma grande bênção de Deus esse intercâmbio mediúnico. A visão e a audição psíquica. A visão e a audição psíquica em estado de vigília é um fenômeno de exteriorização e necessita de um início de desligamento no sensitivo. Na visão espírita, a alma do sensitivo já está fora do seu organismo material. O médium vê com os olhos fechados. É verdade. A visão psíquica nada tem a ver com esses olhos. A pessoa está vendo de olho aberto, mas fecha o olho e continua vendo. Então é uma visão psíquica e ela precisa de um estado alterado de consciência, que é o transe. Isso aí é apenas recordações, já vimos isso. Os vencedores da incredulidade. Espírita, amai-vos, eis o primeiro mandamento. Instruí-vos, eis o segundo. Todas as verdades se encontram no cristianismo. Os erros que nele se enraizaram são de origem humana. Jesus Cristo é o vencedor do mal. Sede vós os vencedores da incredulidade. Então é isso. Jesus veio à Terra para nos ensinar o caminho de luz. E nós precisamos pegar esses ensinamentos que o Mestre trouxe, recordados agora pela doutrina dos Espíritos, o Consolador prometido pelo Cristo. Esses ensinamentos precisam ser divulgados para que a gente tire do coração das pessoas a incredulidade e que essa pessoa volte a sorrir na certeza de que a vida continua. E que os espíritos estão ao nosso lado e um dia estão nos ajudando, e um dia nós os ajudaremos também nessa lei de ação e reação do nosso Pai. Então nós terminamos os nossos estudos exatamente na hora, falta só 2 minutinhos para nós nos despedirmos de vocês. Muito obrigado pela presença de todos. Então, terminamos hoje o nosso 30º encontro, né, sobre os estudos da mediunidade. Que Jesus nos envolva na sua paz, envolva essa casa de amor, ou seja, que a gente possa realizar todos os sonhos sonhados por essa diretoria, qual seja. Que nós sejamos irmãos e que a gente consiga criar aquele educandário sonhado, que todos nós nos esforcemos nessa direção. Muita paz para todos e que Jesus nos abençoe. Até o nosso próximo encontro, se Deus quiser.